C'est Luis Gonzaga. Ah, il me dit, il était surpris de cette énergie qui était passée de Luis Gonzaga, Sivuca et Sivuca moi. Parce que moi, ça représentait une manière différente de jouer plus jazz, plus exotique, plus latine. Guardava o meu podoque, espalhava o rock para as matinês. Agora eu era o rei. Essa coisa do clássico e tudo mais, o cara estuda, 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 e de repente uma música bonita como João e Maria o transformou mais conhecido do que nunca, devido à parceria também com uma pessoa importante da nossa música, que é o Chico Buarque, não é, Jota? Perfeito. Nós vemos aí essa dupla maravilhosa, Glorinha, que foi uma parceira muito importante na vida dele. Na maior parte das músicas, ela tem um dedo ali. Ah, sem dúvida. E depois ela foi um pouco injustiçada, porque tudo que era coisa que vinha em direção à Sivuca, ela era o para-raio. Aí todo mundo achava que ela era antipática, que era isso, que era aquilo, mas na verdade ela estava preservando, porque ela sabia quem era a Sivuca, sabia de tudo que estava acontecendo com a saúde dele, de tudo, e ela aguentava aquilo tudo, porque ela é médica também. Correto. Não é? Isso foi que levou muita bordoada. E leva até hoje. Mas, diga-se de passagem, ela é uma mulher invejável. Porque o que ela segurou, ela viveu mais de 30 anos só para o Sivuca, para o problema do Sivuca. Então nós temos que tirar o chapéu para essa mulher, é um exemplo que todas deviam seguir. De milho, broa e cocada, eu tenho pra vender quem quer comprar. Pede moleque ali em canela, moleque sai daqui e me deixa trabalhar. E Zezé correndo pra feira dos pássaros, e papás voando pra todo lugar. Tinha uma vendinha no canto da rua, onde o mangueiro ia se animar, tomar uma bicada com lambu assado e olhar pra Maria beijar. Tinha uma vendinha no canto da rua, onde o mangueiro ia se animar, tomar uma bicada com lambu assado e olhar pra Maria do João. E você observa que musicalmente falando, harmonicamente falando, ele caminha, essa música Feira de Mangaio, ela dá uma abertura pra música clássica fantástica. Inclusive ele fez um trabalho com a Sinfônica tocando a Feira de Mangaio em 6x8. E abrindo espaço assim, mozarteando a música. Papinho de candeeiro, panela de barro. Menina, vamos embora, tenho que voltar. Xaxá o meu roçado, que nem bode de carro. Opa, gata de arrasta no caminho lá. Porque tem um saboneiro no canto da rua, fazendo floreio pra gente dançar. Tem zepa de bucina fazendo renda, e o ronco do pobre sem parar. Mas é que tem um saboneiro no canto da rua, fazendo floreio pra gente dançar. Tem zepa de bucina fazendo renda, e o ronco do pobre sem parar. Bye.
falar uma novidade no Jornal da Cultura a partir desta semana. Que tal conhecer um pouco dos bastidores do nosso telejornal e até saber, com uma pequena antecedência, alguns dos assuntos que serão abordados? Nossas câmeras estarão abertas.